Nas Escrituras, o conselheiro maravilhoso é associado a uma serpente. Lá ela é tida como a mais sábia de todas as criaturas de Deus. E é ela quem sugere a Adão e Eva que comam da árvore do conhecimento. E quando eles demonstram medo de comer a maçã e morrer, ela diz que não precisam se preocupar, porque eles não vão morrer por comerem a maçã. Pois Deus sabe que quando você come do fruto dele, seus olhos se abrirão e você será como Deus, conhecendo o bem e o mal. A serpente não mentiu, porque conhecer o bem e o mal não é a morte, mas apenas um sonho. Saímos do paraíso, onde somos tudo, e caímos no mundo de César, onde tudo parece separado de nós. Em Gênesis 3, Deus diz: eis que o homem se tornou como um de nós, conhecendo o bem e o mal. Assim como a serpente disse que seria. Você acabou de assistir um corte de um vídeo maior que você pode assistir na íntegra, clicando no link da descrição. Os conteúdos antigos aqui do canal, mais de 1000 frases de efeito, não vão ser excluídos, mas os conteúdos novos só serão publicados nesse novo canal. O Deixa Que Eu Leio Pra Você. Te espero lá, hein?